Eu estou sem saber onde é que eu estou. Say hi, please. Please say hi. Say hi to fans, please. Oh my gosh, please, please, please. Hora da maquiagem com Sour Sweet. Ah, que raiva. Tô passando um prato. Hora da blogueirinha. Estamos aqui com nossas estrelas maquiando. Faz a blogueirinha, gente. Faz a blogueirinha. A maquiagem da Rainbow hoje é uma maquiagem muito gótica. É a única maquiagem que a Rainbow sabe fazer. Já dá sur. É uma maquiagem pra quando você for no enterro. Pra fingir que chora pelo defunto. E só faltou a Soya. Que tá cagando. Mentira. Tadinha.
Estamos aqui com o grupo SBW na sua apresentação aqui no shopping. Como vocês estão, meninos? Estão preparados? Sim, porém nervosa. A gente está bastante nervosa, mas está confiante sobre a coreografia. E o que vocês deram depois dessa apresentação? A gente espera. A gente espera ser bastante conhecida, que as pessoas possam nos dar bastante amor e que nossos patrões nos ajudem. Agora se apresentem, garotas. O grupo inteiro ou uma por uma? Uma por uma? Depois o grupo inteiro. Começa com você, a líder. Ok. Fala. Oi, eu sou a Rainbow e eu sou a líder do grupo. Eu sou a Sawyer. Eu sou a Misty. Sou a Sweet. E o grupo todo? Saudação do grupo, tem algum? Fazer que trequinho lá de fora. Sarah, minha filha, da comunidade. Aham, tá bom? Então vai. 1, 2, 3. Tá na.